Sou Rafael Moreira, médico veterinário, natural de Mirassol, interior de São Paulo. Vim para o Vale do Ribeira em 2006, né, em virtude da família da minha esposa, que também é veterinária e já residia aqui na região, natural de Registro ela. E viemos para trabalhar, né, inicialmente com assistência veterinária, uma loja agropecuária, e assim que tudo começou para a gente. Conhecendo as propriedades, fazendo amizades dentro do búfalo. E aí começamos a criação propriamente dita, nossa, né? Fornecendo leite para terceiro, para um laticínio local. Ficamos dessa forma durante uns 5 a 6 anos, até que a gente se sentiu à vontade e na intenção de transformar essa produção leiteira em produtos acabados, em queijos, que pudesse realmente agregar mais valor à nossa produção. A Verolate nasceu em 2018. É uma empresa familiar, onde eu trabalho, minha esposa trabalha, meu sogro é sócio, meu pai faz as entregas e a gente começou processando só o nosso leite, ainda a gente tinha um excedente, fornecia para um laticínio parceiro. Hoje, com o crescimento ao longo desses 3, 4 anos, a gente já tem mais 5 fornecedores, produtores regionais, que abastecem a nossa fábrica. A gente começou com o tradicional, que são as mussarelas, mussarela em barra, as bolinhas feitas de uma forma ainda bastante artesanal, muito trabalho manual, queijo fresco e a burrata. Hoje a gente já agregou mais outros produtos na nossa linha, produtos diferenciados, produtos com um pouquinho mais de maturação, queijo de coalho, que também é novidade dentro do búfalo, e vem mais novidade por aí também. Hoje a gente produz em torno de 3 toneladas ao mês. Quase que 90% da nossa produção é para capital São Paulo. A gente também atende região de Sorocaba, Itu, Limeira, Campinas, mas sempre dentro do estado de São Paulo. A gente começou a pensar um pouquinho no turismo quando a gente entendeu a importância que era do nosso consumidor ou até mesmo os nossos clientes que sempre perguntavam: poxa, Rafael, eu queria conhecer, como é que faz o queijo? Eu nunca vi uma búfala. A gente falou: pô, legal, né? Eu acho que é um atrativo a mais, não apenas para quem já compra e consome, como para quem já estava viajando e visitando as belezas naturais do vale, teria uma oportunidade a mais de conhecer algo que para ele é extremamente novidade. Para quem está na capital, jamais viu às vezes um búfalo sequer, né? Então a gente trouxe com esse intuito de dar um diferencial, um algo a mais para quem já está visitando a região. A Verolate está muito bem localizada na rota aqui da Caverna do Diabo. A gente está na margem da rodovia que vai até Eldorado e se destina à caverna. Além da Caverna do Diabo, tem Cachoeira da Queda do Meu Deus, Vale das Ostras, tem muito atrativo que passa na nossa porta. A gente fazia pequenos atendimentos pontuais, pequenos grupos, então era em torno de 30, 40 pessoas por semana, porque a gente tem que acompanhar, explicar, né? Não adianta trazer muita gente de uma vez só, que a gente não conseguisse dar o atendimento e o carinho que precisa. Fica aqui meu convite a todos vocês de São Paulo, do Brasil e do mundo também, porque a gente sabe que hoje o turismo, principalmente o Vale, traz esse turista que busca a natureza, busca uma qualidade de vida melhor.
E hoje a gente tem, além da Caverna do Diabo, várias cachoeiras, atrativos naturais como praia, tudo de uma forma linda. O parque ecológico nosso Petar, que é uma maravilha, é coisa assim de cinema mesmo, vale a pena conhecer. E venham, aproveitem, visitem a Verolat, conheçam nossa produção, todos serão muito bem-vindos. Venha para o Vale do Ribeirão.